Tá aí, galera, voltamos mais com mais um episódio de Mega Man X2, onde a gente parou, a gente fez os boss Wire Sponge e o Will Gator, o jacarezão lá na piscina de sangue. Agora a gente vai passar pro Ostrich, Overdrive Ostrich. Aqui a gente vai enfrentar nosso primeiro X-Hunter, vai ser o Violin, e pegar uma parte do Zero. E no episódio anterior eles avisaram que estariam espalhados por algumas fases, com os pedaços do Zero, caso o Mega Man quisesse ir lá peitar eles. É o que a gente vai fazer, né? Porque o X ele é foda, o X ele peita qualquer um. Aê. Aqui do ladinho, aqui, em vez de tu descer para o começo da fase aqui, para onde tem que ir, nós vamos para esse caminho tecnicamente secreto aqui, né? Equipar a arma do Will Gator e bora. Essa vidinha eu aconselho vocês deixar para depois, porque o boss não é muito fácil, então a gente vai sair danificado de lá de certeza. Deixa o Buster carregado, né? Com certeza. Que aí tu não precisa ficar segurando o botão, o Buster já tá carregado automaticamente, porque tá no CG, vamos dizer assim, né? Na introdução do carinha. X, eu vou destruir você como um pedaço de lata. Eu acho que é isso. E Burr. Já dá um tirinho no tio. Será que pega aqui? Pega aqui. Tem que sair fora. Porque assim, ó, ele tem uma rota. Os ataques dele. Ahá! Tá bom, começamos bem. Parece fácil, né? Mas ele é bem mais complicado que isso, tá? Esse ataque aí não. Olha ali. Olha quanto é que tirou. Olha quanto é que tirou. Ele só me deu um golpe. Eu tava com a vida cheia. Ô, bosta. Morre, tio! Aê! Olha lá, ele só me deu um golpe. Um só. Eu acho. Achei que só me deu um golpe só, né? Metade da vida, cara. É absurdo. É muito absurdo. Não pode ser! Agora a unificação está em perigo. O plano deles, né? O plano deles junto com o Sigma é fazer essa unificação aí. Eu não sei exatamente o que que é, vou te falar bem real. Ó, peguei uma parte do zero. Beleza. E assim, a fase não acaba, a fase continua. Deixa aquele tirinho carregado e. Ó, agora eu tenho que pegar aquela vidinha. Ainda assim não cobriu o dano que o tio fez. O tio é monstro. O tiozinho aqui, pipoca ele. Não desce ainda, o tiozinho dá um pulinho ali. Pipoca ele. Beleza. A parte da moto, que é a capa do X2, a capa do X2 é essa motinha aí. Atira que nem louco, porque tem uma rampa aqui na frente. Tudo quebra essa moto, tá? Se tu bater em algum lugar, tipo, que não deve, assim, tu, bum, explode a motinha. Pro máximo de pegar ela de novo, tá? Ó, vai quebrando tudo, quebra tudo. Aqui tem um negocinho pra destruir, ó. Bom, já quebra porque faz parte do plano. Uma vida. Morre, tio. Oh, bosta. Pessoal, estoura as rampas, estoura todos os obstáculos. Porque a gente vai lá pegar a moto de novo e vai ter que vir aqui com ela, olha só. Senão a gente tem que fazer isso com a moto, né? No meio do vucu-vucu assim pode dar bosta. Aconselho mesmo é. Oh, bosta. Agora a gente vai buscar nossa motinho, pá, beleza. Cadê a motinho? Uma. Rampa 1, rampa 2. E agora a gente dá um turbo, um dash. Aí, beleza, continua. Agora aqui na subidinha dá outro dash, ó. Ó, peraí. Agora a gente tem que ter muita tática, tá? A gente vai pegar o coração. Ai! Bosta, tem que ir lá de novo. Ai, morri. Morri! Morri! Tem que ser na manha. Dá de sobreviver. Só tem que fazer a voltinha a tempo. A gente começa aqui de pertinho, então. Não é uma morte tão prejudicial assim. Podia ser pior. Ah, tem aquele tiozinho cobrinha ali, sei lá, escorpião. Escorpião, cobrinha. Toca a serra neles. O outro já morre também. Mexe o tanque. Aqui a gente tem a nossa botinha. A parte da bota aqui da armadura. Da Giga Armor, acho que eu não falei o nome dela antes. A do Mega Man X1 é a Light Armor, armadura leve. E essa aqui é a Giga Armor. Giga Armor é um nome auto-explicativo, né? É Giga, é forte, ela é suprema. Giga Armor. Agora a gente tem o dash no ar, que é isso que a botinha faz, porque a gente já tem o dash no chão, já é do jogo. Ó, ele mostra aí, ó. Isso aqui ajuda, tá? Isso aqui parece que não, mas, pô, isso aqui faz toda a diferença. E já era, já é o boss aqui, ó. A fase é bem curtinha. E esse boss a gente vai matar na Buster, porque a arma que derrota ele é a do Crystal Snail. E a gente não tem essa arma ainda. E.
Na Buster, tu mata mais rápido ele. O jogo é mais rápido. Ele é mais chato, ele é muito mais chato. Porque ele realmente inventei ele. Mas com a arma do Crystal Snail, a fase fica mais demorada, mas ele nem encosta em ti, né? Congela ele, é um tiro de gelo. Não tem segredo, é sarrafo nele e ficar desviando os ataques dele. Toma cuidado, o tio aí é malandrão. Ai, bosta, deixei você fora da fase. Não é problema. Aí, o tio é fácil, não tenha medo do tio. Ó, ele é muito fácil. Ele pode empentelhar, mas. Opa! Ele tem mais um golpe chato pra caramba. Ai, bosta. Opa! É, só que ele te chuta, né? Ó, deixei que você fora da fase. Quando tu deixa que você fora da fase, ele faz esse negócio aí, ó. Ele pula em ti. Mas é. Ó, corre pra baixo dele. Bosta. Esse é o especial dele, ó. Tu corre lá pra baixo dele. Viste? Ó, o especial dele, corre pra baixo dele. Não tem segredo, não tem segredo. É sentar o Buster nele e ficar desviando, porque ele é todo físico. E a única magia dele, tu só tem que correr pra baixo dele. Ele pulou, tocou o golpe, tu vai lá pra baixo dele. Sossegado, bem sossegado. E a gente pegou a arma. Sonic Slicer. Corte sônico, quer dizer. Lâminas sônicas. Pode ser. Agora o Zex Hunter mudou de lugar, então cada fase que tu vai é crucial. E a gente vai lá no Energy, no Crystal Snail, na lesma de cristal. Outro boss tranquilo, porque a gente vai matar tudo na Buster. Como eu te falei no vídeo 1, a Buster do Mega Man X2 é muito roubada. É muito roubada. Vocês estão vendo o dano que tá tirando nos boss, né? É um boss ou outro que a gente vai acabar usando a arma, porque ele empentelha. Dois tirinhos carregados. Aqui os negócios escorregam, toma cuidado. Aí, aqui, ó. Nós vamos pegar a Hard Armor e vamos voltar. Vamos voltar aqui pro comecinho, ó. Cai nesse buraco. Tá vendo aqui, ó? Aqui é a continuação do negócio. Aqui a gente vai pegar uma roupa secreta lá no finalzinho. Vamos lá. Equipa a. Vamos lançar minha equipa. Como é que é o nome? Esqueci o nome dessa arma, cara. Mas é aquela correntinha do Wild Sponge. Dá um pulo da cabra manca, segura o X pra voar, pula da Hide Armor, se trepa no negócio. E, cara, eu apertei quadrado aqui no. Quadrado não, um botão de tiro aqui pra poder. O negócio que te puxa, galera. Isso aqui é crucial. Tu não ser puxado pra aquele negocinho, tu não alcança. Eu até acho que não tem outra forma de pegar, tem que ser daquele jeito. A gente tem um coraçãozinho, não sei quantos a gente tem. Eu não lembro. Agora a gente continua a fase. Hide Armor é vida. Só um momentinho aqui, deixa eu fazer um negocinho aqui com a câmera. Aí, galera, voltamos aqui pra onde a gente tava. Tava jogando de um jeito meio bizarro, eu não tava conseguindo me concentrar. Ó, esses negócios de cristal verde, ele vai cair na gente. A partir do momento que chegar pertinho dele, ele vai vir igual um louco. Só que ele vai quebrar esses negocinhos aqui, ó, pra gente poder pegar nossa Hide Armor de novo. Olha lá. E é morte na certa, encostou ali, pô, já era. Essa Hide Armor pra te voar, tu segura o X, um botão de pular que tiver aí. Se tu tiver um X-Hunter nessa fase, se não tiver fazendo na ordem que eu tô fazendo, o X-Hunter tá lá em cima, ó, tu quebra esse gelinho e vai feliz. Só que vai ter que ser a Hide Armor. Depois de quebrar o gelo, obviamente. Pegar uma vidinha, né? Sabe como é que é? E aqui a gente se despede da Hard Armor. Não tem o que fazer. Aqui tem um mini boss, um sub-boss, vamos dizer assim. Essa arma aqui do Yugator que mata ele, toca a serra nele e desvia do tiozinho. Toca a serra nele e desvia no tirinho. Olha lá, o tirinho. Acho que já era. Mais um. Ô, capeta! Não tem segredo. Essa arminha aqui resolve qualquer parada. Ó, mais um gelão aqui, ó, a gente vai se ferrar. Corre, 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 vu! Ó, bateu lá embaixo. Tranquilo, né? Mata um tiozinho. Vem aqui embaixo, aqui, ó.
E vamos pegar uma outra parte da Giga Armor. O capacete. Pode crer, vamos lá. Esse capacete aqui é interessante, cara. Ele não te dá nenhum poder, assim, de matar, quebrar pedra, que nem no Mega Man X1. Ele serve pra te localizar as partes secretas da fase, que é importantíssimo. Como é que tu vai saber onde tá o coração, onde é que tá as paradas? Olha lá. Eu não usei, é a demonstração dele, ó. Tem uma passagem secreta lá, vai pra lá. E fora isso, ele é inútil, mas pra quem tá começando o jogo, não tá ligado onde é que tá as coisas, eu acho uma boa ideia. Se o menino no X3 também tem um capacete desse. Com certeza. Ô, bosta. Ó, aqueles cubos de gelo que só o cristal verde quebra, então já tem que tá ligado que vai dar bosta daqui pra frente. Ó, tá lá ele lá, ó. Tem morceguinho, mata os morceguinhos primeiro. A gente tem que acionar aquele negócio e sair correndo no galeto, vamos lá. Oi! Oh, quase que eu fui pro saco. Quase que eu fui pra vala, meu irmão. Ó, oh, mais um aqui. Quebrar aquele negocinho, ó. Opa! Chega o negócio, não ia ativar mais. E o boss? A gente tem que matar o boss? Não, a gente não tem. É sarrafo neles. Esse boss não tem segredo. Ele é fácil. Ele é fácil mesmo. Deixa o Buster carregado, obviamente. E eu aconselho deixar esse Buster aqui. Porque já é automático. Ó. Solta o botão aqui, solta o controle. E já vai dar uma sarrafada no tio. Bom, aí ele toca um gelinho, desvia, dá mais uma sarrafada, gelinho, desvia, dá mais uma sarrafada. Isso tinha muito fácil. Agora ele vai vir pra cima de ti, mais uma vez. Desce o sarrafo, gelinho, pula por cima, sarrafo. Oh, desvia na cagada, aqui ele foi cagado. Opa, ah, que mal. Isso aqui não tira vida, tá? É só pra... Isso aí tira vida. É o combo dele, ele te congela e te junta. Mas ele é fácil, não tem segredo. Ó, pum. Pum. É muito... Ó, ele vai tocar um negócio agora. Ahá! É isso aí, quando ele vai lá pra cima, ele usa o golpe especial dele, que é... Ele meio que para o tempo, ele desacelera o tempo, daí fica tudo em câmera lenta. É a única hora que ele incomoda de verdade. Fora isso, mamão com açúcar como qualquer outro. É isso aí, o Energy... Não, Crystal Snail a gente pegou. A gente destruiu ele. You've got... Crystal Hunter. Caçador de cristal, eu acho. É isso aí, galera. Matamos o Crystal Snail. Fácilzão, tranquilo. Fácil. A gente matou também nesse aqui o Ostrich, que é o avestruz muito louco aqui. E agora a gente vai pro Flamestag. Então a gente matou o avestruz, a lesma, e agora a gente vai pro alce. Eu acho que é um alce isso aqui. Deve ser. Flamestag! O alce flamejante? O alce em chamas? Pode ser. Sabe que a tradução assim de português para inglês sempre fica diferente. Boa parte, pelo menos. Vamos subir aqui rapidinho para pegar nosso Uber, o nosso besouro Uber. Pô, tirei no tio, foi mal, tio. Eu sei que só queria me dar uma caramba. Sem perder tempo, pegamos um subtanquezinho aqui maroto, partimos agora. Cuidado com o tio, ele volta. Sem perder tempo, vamos lá. Corre, essa parte é foda, corre. Ai, errei. Agora a gente bota essa arminha aqui. Carrega ela no máximo. E... Bom. Pega o coração e sebo nas canelas. Uou! Ahá! Tranquilão. Foi meio sem explicação, mas era ali. Tinha um coração ali no ventinho. Agora vamos pro segundo besouro. Agora sim, ó. Lura o nosso Uber aqui pro... Besouro Uber pra essa portinha aqui pra ele quebrar. E vamos enfrentar o X-Hunter dessa fase. Vamos deixar o tiro carregado. Ele é fácil.
Mas ele é chato. Eu acho ele mais fácil que o outro, que o Violin, mas ele é chato igual. Wajley. Bem-vindo, X. Sua destruição está nas minhas mãos. Basicamente isso. Sarrafo no tio. Ó, pula aqui em cima, ele toca Hollywood. Tu pula aqui em cima, ele toca um morador. Pula. Não pode errar o tempo. Ó, errou o tempo, já era. Só pula e volta com o Buster. Olha lá. Bisonhei. Pula, Buster. Pula, Buster. Não tem segredo. Ó, viu? Pula, Buster. Pode deixar os dois carregados. Desce e toca um. É, o máximo que vai fazer é fazer isso aí, ó. Ele vem correndo e fica tocando aquele golpe lá, ó. Não tem segredo. É só ficar olhando pra tela dele lá igual louco. Ai. Achei que tinha acabado, fiquei olhando pra ele. Eu posso ter falhado, mas você nunca viverá para ver zero. Tu que pensa, tio? O bagulho fica louco aqui. Pegamos a parte do zero número 3. Brasil na missão. Mais um X-Hunter pro saco. Continuamos o mapa. Ai, ai! Não se joguem que nem eu fiz, tá? Se jogar não é vantagem. Tá, agora sim, ó. Esses negocinhos são gás. Se alguma coisa tocar fogo ali, por algum motivo, a gente vai pegar fogo também. Então carrega uma arma rápida, ó. Vixe, tiozinho apareceu com o rabinho de fogo, eu já me ferrei. Ó, essa arma aqui é especial pra ele. Ó, viu, aí matou o carinha que eu nem esperava que tava vindo. Ó, viu? Essa arma é 10, cara. Pra esse tipo de situação. Ali. Ó, viu? Tinha mais um tiozinho ali em cima. É. Sempre tem uma arma de boss especial pras coisas. Agora a gente vai enfrentar o tiozão, o Flame Stag. Ele até é chato. Mas a hora que tu pega a manha do combo dele ali, que é só ficar pulando de parede, ele fica fácil. Vamos lá. Já deixa Buster carregado pra dar nosso tiro de boas-vindas. Ele é massa, cara. Eu acho ele massa pra caramba. É, não deu certo. Carrega, ele vem. Pula aqui. Só pula na mesma parede, olha lá. Ele vem. Pula na mesma parede, olha lá. E volta. Muito fácil. Pula na parede. Sempre na mesma parede, né, que tu tá ali. Não tem segredo. Ao menos que ele dê um pulo a mais ali, que tem que ficar ligado. Mas quando ele tá pertinho, assim é fácil. Tá, eu fiquei olhando pra ele porque eu achei que ele não ia, ele ia pular, mas viu, ali. Ele tem os combos dele. Só tem que ficar ligado. Ah, não tem segredo, só mais um tiro agora. Bom, viu? Só tomei um combo porque dei uma viajada. Mas ele é uma mão com açúcar, ele é muito fácil. Eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, que tá ficando meio grande. Foi 3 boss e 3 X-Hunter. Vai ficar por aqui mesmo. Tá tudo certinho, tudo gravado. Vamos ver o golpe aqui. You've got Speed Burner! Seria o incendiário rápido, fogo rápido. Speed Burner. É, eu acho que é. Eu vou encerrar por aqui. A gente fez nesse vídeo. A gente fez no primeiro vídeo o Wild Sponge e o Alligator. O comecinho também. Nesse aqui a gente fez o Ostrich. Fizemos Crystal Snail e fizemos Flame Stag. Fora os dois X-Hunter no caminho. Falta três boss e mais um X-Hunter que a gente vai fazer mais além. Eu me despeço de vocês. Agradeço quem ficou aqui vendo. Se for novo no canal, se inscreve aí. Tem bastante conteúdo já. Tu vai achar algo que te agrade. Deixa aquele like maroto pra fortalecer. E até o próximo episódio.